O presidente do Banco do Brasil recentemente esteve em uma mesa onde ele disse que o banco estaria melhor se fosse privatizado. Ele é presidente de uma instituição pública. E quando ele disse que o banco estaria melhor se fosse privatizado, ele está dizendo que os seus concorrentes, porque é um banco que tem atividade econômica, que é autossuficiente, que é um dos maiores bancos deste Brasil. E queria colocar aqui que eu, no momento, me encontro numa situação inusitada, porque eu discordo do governo e da oposição. Eu acho que é uma infelicidade a gente ouvir dos presidentes do Banco do Brasil, da Caixa, do secretário de desestatização, que esses bancos não vão ser privatizados. Acho que teria que privatizar sim, como o deputado Bongás citou, não uma privatização disfarçada, mas uma privatização de verdade. Não é como se hoje o banco fosse do povo brasileiro, como se diz em discurso de maneira muito comum. Nenhum brasileiro pode chegar lá no Banco do Brasil, na Caixa, e falar, olha, me dá minha parte dos dividendos aí porque o banco é meu. E outro ponto é que não existe nenhuma política efetiva de distribuição de renda por parte do Banco do Brasil, apesar do discurso de que, ah não, os grandes bancos lucram muito, estão lucrando. O Banco do Brasil é o segundo maior banco do país e não tem esse tipo de política de distribuição de renda, levando em conta esses lucros ditos exorbitantes para quem faz uso desse tipo de discurso. E não é absurdo nenhum, um presidente de um banco estatal mostrar que está em desvantagem em relação à iniciativa privada, porque não pode demitir quem quer e porque não pode fechar as agências que dão prejuízo. Isso, ele está sendo sincero. Ele está basicamente falando que ele está sim numa situação de desvantagem, que ele não pode demitir quem ele quer, o que é sim uma situação de desvantagem. Se você tem uma empresa, se tem uma loja de roupa e um vendedor não trabalha e você não pode demitir esse vendedor, evidentemente você está em desvantagem em relação a outra loja que pode demitir o vendedor. Se você tem uma série de lojas e você não pode fechar as lojas que tem prejuízo, evidentemente você está em relação a desvantagem com aqueles outros que podem fechar. Não é como se fosse uma administração, um banco público que é administrado pelo povo, é administrado por todos, então todos se beneficiam. Na verdade, não é nada mais que um burocrata administrando um dinheiro que não é dele, com uma política monetária que não vai afetá-lo. É a pior maneira possível de se administrar o dinheiro. É você administrar o dinheiro dos outros com os outros. Porque aí você não se preocupa nem com o custo, nem com o gasto. Vide não precisar demitir, não precisar fechar as lojas que dão prejuízo. E nem com a qualidade do produto, visto a própria qualidade do serviço oferecido por Banco do Brasil e por Caixa. Então, mais uma vez, ressalto que nesse ponto estou numa situação inusitada. Discordo do governo, discordo da oposição. Tem que privatizar o Banco do Brasil, tem que privatizar a Caixa sim, tem que privatizar os Correios sim, tem que privatizar o máximo possível, que o papel do Estado é cuidar de serviço essencial, saúde, educação, segurança pública, infraestrutura, mobilidade urbana. Ser empreendedor é para iniciativa privada. Não quero risco de banco caindo para o bolso do pagador de imposto.